A Copel inaugurou hoje uma nova sede para o Centro de Operação de Geração e Transmissão. Com transmissão online de Foz do Iguaçu na Itaipub Nacional, o ministro de Minas e Energia e o governador do Paraná participaram da inauguração do Centro de Operações de Geração e Transmissão da Copel. É do centro, que funciona em Curitiba, que quase 80 funcionários da companhia comandam remotamente 24 horas usinas, subestações e linhas de transmissão de energia da empresa. Nós temos 6.700 megawatts de capacidade instaladas em geração. Várias usinas, todas as usinas hidráulicas, hidrelétricas da fonte hidráulica, temos fonte eólica, termoelétricas, todas elas operadas aqui por esse sistema. O novo centro passou por um grande projeto de modernização, que aumenta a segurança e a eficiência das atividades. O sistema digital permite otimizar as equipes e integra as operações de geração e transmissão. Um investimento para a Copel ficar na vanguarda da operação do sistema de geração e transmissão e ter condições de desempenhar um trabalho com mais eficiência, com mais qualidade e com segurança operativa. O novo centro integra o sistema elétrico de potência e atende exigências regulatórias. O Brasil tem um sistema interligado nacional, que é um sistema de transmissão que atende quase todo o Brasil. E todos esses centros de operação, eles contribuem para o operador nacional do sistema elétrico fazer uma ótima operação, né, de todos esses ativos de transmissão e de geração também. E além disso, eu acho que permite empresas como a Copel, que tem investimentos em geração e transmissão no Paraná, mas em outros estados, estarem muito próximos da operação e do acompanhamento desses ativos à distância. Durante a inauguração, a Copel também celebrou a entrada de operação comercial do Complexo Eólico Jandaíra. Parabéns pela inauguração do Complexo Eólico Jandaíra, no Rio Grande do Norte. Olha onde a Copel já está, hein? Então, parabéns. Você vê aí que a liderança forte de um estado, ela se expande para o Brasil como um todo. A Copel passou também a olhar o horizonte de futuro, de deixar de ser apenas uma empresa reconhecida no Brasil como a melhor empresa do Brasil, mas uma empresa regional com olhar para se transformar na maior empresa de energia do país. Nós não estamos satisfeitos de ser apenas a melhor empresa de energia do país. Nós queremos ser a maior empresa de energia do Brasil.